Ela é linda. Ele parece um pouco mais novo que ela. Você parece mais velho que os dois. Aliás, você parece mais velho do que todas as coisas juntas. Não, não, você não parece velho. Você é velho. Quantos anos você tem? 120? 142. É, 142. O que você está fazendo aqui? O de sempre. Eu venho aqui todos os dias, não percebeu ainda? Por quê? O que você vem fazer aqui? Ah, porque, sei lá, porque é bom ver pessoas tristes assim, que nem você. Obrigado. Para, o que você está fazendo? O que você vê? Eu vejo uma garota irritante. Vai embora daqui. Some da minha casa. Quanto tempo, Ivan? Quanto tempo você vai ficar desse jeito? A vida toda? Quanto falta pro resto da vida? Um dia, dois dias? Aí tudo bem, eu espero. Mas mais do que isso, eu tô fora. O que você acha das minhas fotos? Você gosta das minhas fotos? Eu espero que sim. Pois vai ser a única lembrança que você vai ter de mim. Você não vai dizer nada. Vai embora. Vai embora. Eu não preciso de você aqui. Eu não preciso de você aqui. Vai Mas embora. Eu preciso. Fala comigo, por favor. Não. Volta pra sua casa. Vai embora daqui. Você destruiu a nossa casa. Que casa? Eu moro aqui, você não mora aqui. Ela sabe que você passa aí o dia inteiro sentado olhando pra ela. Uma filha não deve ter segredos com a sua mãe. Vai. Vai embora. Vai pra cá. Some logo. Back.